preciso das minhas faixas, cara. Você é bem burro mesmo, né? Vou te contar, mano. Não dá pra rachar isso aqui no meio, será? Não dá, cara. Não dá, senão não cabe. Vai ter que ir lá buscar, mano. Eu trouxe a pistola, Lucas, só que esqueci o gringás, cara. Tem um mag só. 10h30 vai acabar, hein? O que nós vamos fazer de tarde? Cara, um vai ter que ficar comigo, sempre. Hã? Não? Viu, Rafa? Um vai ter que ficar comigo. Não posso, velho, senão eu vou dar tiro nas costas de você. Ai, Não, você. eu nem quero que você venha comigo, né? Então fechou. Só que esse mag é melhor que o longo. Ah, o longo é massa, velho. 450 BBS. Eu tinha spec nas Tá. 10. Pra jogar é tenso, cara. Tá, vamos fazer o seguinte. Cuidar pra não correr pelas costas, que eles vão tentar executar a gente pra não deixar a gente pegar o objetivo. Então tem que correr 2 no CQB, 2 correr por lá, dividir. E eu e o Lucas CQB. no CQB. Então vai ficar 2 aqui. Porque assim, ó, sempre anda em 2, um visível do outro. Se um morrer, tem que Tem que salvar. E se o cara ficar, ele pode voltar pro respawn? Pode ter a opção de voltar. Só que aí conta 5 minutos, né? Tem que guardar. Pra onde nós vamos? CQB? Vocês vão pra onde? Tua arma pega longe? A tua longa também, né? É mais ou menos. Ficou melhor? Mais forte. Ficou mais distância? Então, os dois estão com arma longa, dá pra pegar por lá, ó, né? Que lá já vai dar de cara no respawn, vocês dois aqui, ó, corre aqui por dentro do CQB. E eu e o Lucas vão pelo CQB, mas puxando pro meio, né? Tentar pegar a bandeira. É. Isso aí. Nossa bandeira tá onde? Aqui, ó, bem na porta de entrada ali. Tá. Então, cuidar, só, a bandeira é só o risco do piazinho lá. Então, o resto a gente sabe que não pode pegar a bandeira. Então, se a gente vê onde que ele tá no campo, já ficar meio em cima dele. Já. Grito já, ó, o porta-bandeira tá forte já. Isso. Se a gente não vê, já tem que dar um cuidado de puxar isso também. É. Vocês vão cuidar pra lá, mas cuidando, os que estão de lá, cuidando lá, pra eles não dar a volta aqui pra tentar vir por lá, mas cuidando aqui a bandeira, se não vem nego por dentro. Aí um dos dois que tá aqui, como eu e o Lucas vamos avançar, fica mais na porta. Um mais na porta aqui, ajudando aqui ele, e o outro avança um pouquinho mais.
Não pegou? Não pegou? Oi. Oi. Você tá vivo? Você tá vivo? Essa distância? E de frente ainda? Bom, vou ficar morto, vidas duras. Faixa, faixa. Segura, segura. Segura, supressão aqui. Retorna pra trás, tá tudo fechado aqui. Segura, segura, segura. Segura aí. Retorna pra trás. Espera, deixa Pobre aqui, Deixa pobre aqui. carregar. Você pode voltar pro respaldo se quiser. Tem um fio esquerdo. Fala pra essa que já foi as duas faixas já.
Vai, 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 vai. Acabou, acabou. Boa. Vamos virar. Vamos lá pro meio. Acabou. Tem que dar um pau dentro desse aqui, né, velho? Tem, tá feio. Hã? Tá feio. Eu levei um tiro, não sei de onde veio, velho. Não sei se foi ricochete, mas nas duas deu. Acabou. A câmera tá filmando pra baixo? Ou tá pra Não, cima? tá bom. Tá pra cima. Tá filmando as estrelas. Sério? Não, tô zoando. Desliga ela. Vai começar Mas a daí vai bateria. ficar picotado o vídeo? Sim, aí depois você edita ele, põe tudo junto.